na Olimpíada do Rio de Janeiro em 2016, uma equipe de futebol feminino da China busca aperfeiçoamento técnico e tático no Brasil. Desde junho, participando do projeto Botafogo Academy no CT Manuel Leão, a jogadora chinesa sonha em um dia defender a seleção chinesa e quem sabe já a partir dos próximos Jogos Olímpicos que serão realizados no Brasil. Com alto investimento, principalmente de empresas estatais, o futebol chinês segue crescendo a ritmo acelerado. A ideia do país é, nos próximos anos, ter uma equipe competitiva não só no futebol masculino, mas também no futebol feminino. Responsável pelos treinamentos, o experiente técnico Toninho Cajuru, ex-atacante do próprio Botafogo e de equipes como Flamengo, Joinville, Coritiba e Portuguesa, destaca a qualidade técnica e a disciplina das meninas do país asiático. O futebol chinês é muito desenvolvido, as meninas são muito comprometidas com o treinamento, isso é muito bacana. O que falta é aquela ginga do jogador, da jogadora brasileira que a gente vê na televisão. As brasileiras têm uma ginga que elas não têm. Mas a disciplina tática, o entendimento, o comprometimento com o trabalho é uma coisa maravilhosa. A gente fica muito feliz de estar trabalhando com ela. Para acelerar o aperfeiçoamento, as meninas da China estão realizando amistosos contra equipes da região, inclusive empatando em 0-0 com o time de Franca, que disputa o Campeonato Paulista. As meninas também, nós enfrentamos a equipe de Franca, que disputa o Campeonato Paulista lá em Franca, foi muito bom jogo. No nosso entendimento, é isso que nós precisamos, desenvolver através de dificuldade. Não adianta a gente colocar eles para jogar com equipes mais fracas, que aí não vai haver desenvolvimento algum. Com equipes mais fortes, a dificuldade aparece e você tem que crescer diante da dificuldade. Um dos principais destaques da equipe chinesa que treina em Ribeirão Preto é a atacante Ângela, de 17 anos, que defendeu a seleção do seu país no Mundial da categoria realizado na Costa Rica neste ano. Após o período de treinos aqui no Brasil, a atleta sonha em uma convocação agora pela seleção sub-20 e, quem sabe, estar na Olimpíada do Rio de Janeiro. Estamos no Brasil há 3 meses e aprendemos muito neste período. Na China, se trabalha bastante, mas com uma intensidade menor. Aqui, estamos treinando 1h30 por dia, mas com muita qualidade e intensidade. Acredito que este período será muito importante para, quando voltarmos à China, estarmos preparadas para jogar por uma equipe profissional e seguir defendendo a seleção chinesa. No último dia 5 de agosto, China e Brasil se enfrentaram pela Copa do Mundo Sub-20, empatando por 0-0 no Canadá. O resultado mostra que o futebol feminino da China, que já foi segundo colocado na Copa do Mundo Adulta e medalha de prata na Olimpíada de 96, diferentemente do futebol masculino, é uma das potências mundiais. O que deu para ver neste período que estamos aqui no Brasil é que as meninas aqui são mais fortes fisicamente. Porém, acredito que tecnicamente estamos no mesmo nível ou até mesmo somos superiores, mas fisicamente elas acabam levando vantagem. E se no masculino a diferença entre Brasil e China ainda é enorme, no feminino, as meninas chinesas trabalham para manter o país entre as forças mundiais, de olho nas próximas Olimpíadas e da Copa do Mundo de 2015.